Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Mais uma caixa abrindo, caixa do avô. Eu sei que vocês gostam, só que hoje eu não tô na bancada, hoje eu tô no meu colo. Eu estou cansada, sentei aqui e vou abrir. Mal chegou, viu? Acabou de chegar. Então, vocês estão comigo aqui recebendo. Essa já é a campanha 6. Tem cheirinho de novidade. Não tem plástico bolha dessa vez, porque eu vim bem cheia mesmo. Tem campeão de venda, Avon Faraway, maravilhoso, encomenda, já vamos entregar. Ah, gente, esqueci, deixa like, se inscreve no canal, que tem muito vídeo bom aí. Gente, tá uma mega promoção dessa linha Advanced Techniques by Avon Reconstrução Extrema Shampoo. É, você compra o shampoo e o condicionador, parece que vem de brinde. Não sei confirmar, mas eu vou mostrar toda a linha. Eu sei que veio reconstrução, veio o condicionador ultra... Não, calma aí, deixa eu fazer os kitzinhos, ó. Veio o shampoo e o condicionador. Só que assim, o shampoo, ele é 300 ml, o condicionador é 250 ml. Porque a gente sempre usa menos condicionador, né? Então, esse daqui é o ultra liso. Ele é enriquecido com tecnologia Lotus Shield. Blindagem anti-frizz. Esse eu vou querer experimentar, com certeza. O pessoal pediu para eu ir tirando da caixa, né? Para vocês verem melhor. E realmente é muita coisa nessa caixa. Aí vem nutrição completa, que é de argan, óleo de argan e coco. Agora tá bem completo mesmo, gente. Essa linha, ela é que nem as L'Oréal da vida. É importada mesmo. Aquela Alce, né, que o pessoal adora, muito bom mesmo, deixa seu cabelo super, super hidratado. E o primeiro, que é o reconstrução também, vem o condicionador de 250 ml e vem o shampoo. Tudo prontinho para você, o kitzinho já pronto, é mais fácil. Tem também que a gente ama de paixão, né, esse eu mostrei, ó, na caixa que eu abri ontem. Tinha ácido hialurônico, nessa também tem ácido hialurônico, com só o que tá, não dá pra ficar, né, sem. Tem também linha nova, quer dizer, relançamento, né, vocês pediram, a Avon fez mais um lote da Linda e Inspiradora. Veio o sabonete e veio o hidratante, esse é um presente maravilhoso pra você dar, pra você presentear. Para você usar, que a fragrância dela é maravilhosa. Ela é violeta cremosa. Esse é o sabão, sabonete, né, em barra. E o hidratante, ó, tá ficando vazia, já tá acabando a nossa caixa. Linda. Gente, eu sou apaixonada por essa embalagem. Eu gosto dessa barriguinha aqui dela. A gente se reconhece, né? A gente tem também o mix chipre capim limão. Olha que coisa linda essa embalagem, gente. Muito linda, muito linda. Olha, parabéns, Avon. Encantada. Encantada. Mais protetor solar. Falei, protetor solar é tudo de bom. Tem promoção de esfoliante. Corre no site grazicosméticos.com.br. E você vai aproveitar uma mega promoção de esfoliante. Olha, eu peguei bastante. Então, é para atender todo mundo que precisa. Tá? Então, pode pedir o seu. Tem promoção de máscara Blaster Crush. E também a Lu Long. Super Long. Maravilhosa, né? E claro que tem revistinha de campanha 8. Gente, já tá no ar. Procura aqui no vídeo, no canal aqui do YouTube, aqui no Face também, que tá no ar já essa revistinha rolando. O pessoal tá adorando. Todo mundo falando maravilhas dessa revistinha. E olha só que linda que tá a revista da Avon. Lembrando que a gente vai participar do BBB 22. Então, vai ter muita promoção aí para vocês. A Juliette vai estar ensinando muita make. Os perfumes da Avon também fizeram pesquisa. Tem vídeo da pesquisa da Avon, da perfumaria. Então, olha só apaixonada mesmo. A gente fica aqui olhando ver se volta a pomada, se volta o autobronzeador. Mas a Avon tá difícil. Aqui é a promoção que eu falei para vocês. São os dois. Ah, não, só o shampoo.
Não, a promoção tá lá na campanha. Eu vou mostrar para vocês lá na campanha. Mas é comprar um. Olha, um campeão de venda também, gente, em promoção. Corre no site. A gente ama também essa linha de Footworks. É, não tá vindo mais o lavanda creme, tá? É só esfoliante, então tem que prestar atenção, tá? Olha só, o terceiro por R$5,99. Vale a pena, hein? R$13,95. Muito bom mesmo. Então, gente, eu vou ficar por aqui, senão esse vídeo fica muito comprido. É, deixa like. Ah, também tem, olha, Avon Care Facial Antissinais. Esse é o de uso noturno, tá? Ele é firmador, ele tem colágeno. É um produto realmente completo. Muito vendido, muito usado. O pessoal gosta muito da fórmula dele. Então, com esse, eu me despeço. Deixa like, se inscreve no canal e eu vejo vocês no próximo vídeo.